inscreva-se no canal e ative as notificações clicando no sininho. Assim, sempre que eu postar vídeo, você vai receber antes que todas as pessoas do planeta. Obrigado! Amigo meu, Gil, como é que tá sendo a quarentena aqui, Gil? Olha a nossa quarentena, gente. A gente veio um pouquinho na lama, tá meio lameado aqui, ó. Você vê? Aqui a quarentena aqui, ó, como é que é? Isso é isolamento, viu? Isso aqui sim é isolamento. Quem quer isolar, vem pra um lugar desse. Gente, pra quem não sabe, esse aqui foi o dia que a gente veio. Em que época, Gil? Aquela o ano passado? Junho, né? Junho? Aí, ó, vocês tinham visto, tudo bonitinho, mas agora vocês não sabem o que aconteceu, gente. Gente, aqui mora uma senhorinha. Ela mora não, ela fica aqui enquanto pesca. Enquanto pesca, ela fica aqui. É, como encheu muito o rio, ela teve que guardar os colchões em cima com um conhecido dela. Só que como acho que aconteceu alguma coisa, encostaram os fios um no outro, quando ela ligou a energia lá em cima e desceu pra vir pra cá, começou um cheiro muito forte. Aí quando ela viu, o fogo já tinha lastrado. Olha o que que virou o barraquinho. Olha o que que virou. Olha a situação. Queimou tudo, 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 tudo. E ela tava aqui, gente, só com a latinha de extrato de tomate pra apagar o fogo. Ó, queimou as varas dela. As varas dela. Queimou tudo, tudo, tudo. Os colchão, jiqui, as madeiras, as telhas. Estourou tudo. Aí o forninho. Queimou tudo, tudo, tudo. Olha aqui os pedaços das varas. Pra vocês terem ideia como foi. Isso aqui é vara. Tudo quebrado. Olha aí, ó. Queimou tudo. Só ficou a fibra. Queimou tudo, tudo, tudo. Aí a gente tá vindo trazer umas ajudinhas, algumas coisas. Mas... é, gente, a gente tem que dar graças a Deus que Deus ajudou ela, porque ela, senhorinha de 80... quantos anos, Gil? Oi? Quantos anos ela tem mesmo? 84. 84 anos, apagou isso aqui tudo com uma latinha de margarina, né, Gil? É. Com uma latinha de margarina vindo cá pegar nessa pia. Olha aqui a pia, pra vocês terem noção, a água não é forte aqui não, gente. A água demora a cair, ó, ó, vou abrir a torneira. Ó o tantinho de água que sai. Ela veio correndo com a latinha... vinha aqui, passava por dentro e jogava por aqui para poder tentar apagar o fogo. Olha, graças a Deus não queimou essa parte. Já foi reconstruída essa parte aqui, que tinha queimado a madeira. Graças a Deus não passou para essa outra parte. Ô, o senhor é maravilhoso. Vamos lá mostrar o rio, galerinha, para vocês verem como é que tá o rio. Rio Vermelho. Rio Vermelho, né, Gil? Próximo à cidade de Goiás. Ô, tá cheio, parece. Vamos ver, vamos ver. Mostrar aí pra vocês como é que tá. Vai mostrar essa pescaria, se vai sair algum peixe grande. O poço tá bonito, viu? Aô, diferença. Vou mostrar as imagens do antes e do depois pra vocês terem ideia. Nossa. Olha a diferença. Aquela pedra ali, gente, nós pescava embaixo dela, bem mais para baixo. Muito cheio, muito cheio, muito cheio. Essa prainha aqui a gente pegava, subia, tinha uma pedra bem ali que nós pulava ela. Uma pedra bem ali que nós pulava ela. Vou ver, tentar achar no vídeo para mostrar para vocês depois. Tá muito cheio o rio. Muito cheio mesmo. É isso aí, galera. Nós tá terminando de arrumar as coisas aqui. Quando a gente terminar de arrumar tudo, a gente vai vir pra pescaria aí pra vocês. Com muita emoção. Talvez peixe grande. Vamos ver o que a gente consegue pra vocês. É isso aí, galera. Um abraço. Ele não quer aparecer. Por favor. Sem declaração. Ele tá triste por causa que ele tá de quarentena e triste porque o rio tá cheio. Olha aí. Que é isso? Como é que eu peço? Como é que é, Gil? Chegar no rio... pra achar que vai pegar os piauzinhos, os mandizinhos. Frustrante. Mas é melhor ficar quarentena aqui do que na cidade, né? Fazer nada aqui é melhor do que não fazer nada na cidade. É verdade. Isso é verdade. Olha aí, gente. Que é isso? Não encheu pouco, não. Gil, tá o dobro que nós chegou? Tá. O dobro.
Mais? Credo. Mais que o dobro que nós chegou. Ainda bem que eu gravei as imagens do antes e depois. Pera aí, eu vou mostrar pro Gil aqui, gente. É, fala amigos do canal, tudo bem com vocês? Tudo beleza? É, gente, deu uma chuva muito grande aqui. O marimbondo picou aqui no base. O base tá grande. Mas, fora isso, gente, o rio encheu muito. Viemos pra gente pescar um pouco aqui, mas como o rio tá muito cheio, não dá pra pescar não. Olha o tanto que encheu aqui. Vocês não tem noção, até o mato tá fora da caixa. Até o mato aqui, ó. Encheu aqui. O tanto que encheu. E tá fora da caixa. Se tivesse mais dentro da caixa, dava pra pegar algumas coisas. Mas então tá tão cheio assim. Choveu ontem, a madrugada inteira. Choveu ontem a madrugada inteira. É. Por enquanto a gente vai aproveitando aí uma redinha. Sombra e água fresca. Porque tem que aproveitar que quando voltar pra Goiânia, quarentena pra todo mundo de novo. Mas é a vida, a gente não pode achar ruim não, a vida é boa. Tem que aproveitar. Isso aí, galerinha. Um abraço a todos vocês. Obrigado por acompanhar o canal. Deixa aquele like, se inscreva, compartilha com seus amigos esse vídeo legal. Um abraço, eu volto com mais vídeos ainda se eu for pescar. Meu menino. Olha ele. Filma, filma. Chama um reforço. Lá vem um reforço. A treta vai ser fundo. Eu vou até sair daqui da frente. Ó, veio um batedor ver a sua câmera. Que vai estender, as copinhas já foram embora. Deus me livre, tamanhozinho dessa formiga. Olha lá a guerra acontecendo lá. Olha debaixo do cano. Tô até olhando meu pé aqui. Você tá procurando, tá? Uhum. Só que o pimentro é pra dentro da. Toca, né? É. Olha, as procurando, espalhou, ó. Oh, mas engraçado, só tinha uma. Ela solta o cheiro, né? Que atrai as outras. Deus me livre. O cheiro chamado feromônio. Mas, oh, atrai a colônia inteira. Você viu? Do nada, pode. Do nada apareceu. O bonde. Olha aqui, ó. Elas dispersam pra procurar as coisas, ó. Deus me livre.